Salve, salve, rapaziada. Se você quiser pular direto pro react, vai nesse pico que tá aqui, tá ligado? Tamo junto. Então, gurizada, mano, naquele pico os caras lançou a Akatsuki Gang. Akatsuki. Eu tô com essa bosta, não dá pra falar direito, tá ligado? Mano, a música foi... não sei se foi feita, Tá mas ligado? tá no canal da Geek Music. É, isso aí mesmo, tá ligado? Os caras tava... Tá ligado? Todos, né? Todos não, né? Não só a maioria. Dos rappers geeks mais famosos, assim, fizeram um rap da Akatsuki Gang, tá ligado? Da Akatsuki, irmão. E a gente tem quem aqui? MH Rap, Jag, VMZ, Sidney Escácio, Mike, VG, TKF, Starqueiro, Felícia e tal. Caralho, só os bravos, mano. Tá faltando os bravos aí também, mas também só os bravos, tá ligado? Então, mano, antes de tudo aqui, tá ligado? Já se inscreve no canal pra você não perder nenhum vídeo. Ativa as notificações aí e clica no sininho, querido rapaziada. E também segue nós aí nas redes sociais, mano. Instagram, link na descrição aí pra nós bater aquele papo. Eu tô fazendo umas enquetes bem da hora lá. Você pode ir lá e se comunicar com nós, pode crer, rapaziada. Então, tem uma ação que nós já enrolou demais, né? Bora ver essa maravilha aqui como é que tá, mano. Então, rapaziada, bora aqui pro vídeo, tá ligado? 3, 2, 1 e... Já... Toma já, na boca. A Akatsuki. Tá ligado? A aberturinha da Akatsuki, tá ligado? Vamos ver quem vai ser o... Ó, a tropa aí, a tropa. Ó, moleque. Ah, só os bravos, filho. Felícia. MH tá com a primeira? Ser renegado pra eles é moda. O manto negro sempre é respeitado na vila que brota. Se o clima muda com nuvens vermelhas, já tem na sua porta. Isso é pra tu ser, chuva de dinheiro, com noite se joga. Ninguém para a nossa tropa. Ninja Mandrake, tudo foragido, se amarrou. Hype, marra de bandido, roubando bicho. Até ficar rico no disco e eu mesmo nem infinito. Fique renegado que invade a quebrada, katana afiada é o fim do seu plano. É o olho vermelho, não entendem nada, se perdem na vibe do meu charinho. O drink mortal, essa beat sentando, ela quer o meu clã. Foi isso no coldre, minha tropa tinha sombra e dá rouba seu ban. Joga pro alto pra dar até na foice, tipo Lu Ritão. O clipe tá insano, mano. Jag é caro, mano, de outro mundo, cê sabe ser fã. Faz muito respeito. Akatsuki no drink. E olha bem a dedorada jogando pra mim. Akatsuki no drink. Todos os meus manos em nuvens elevando o nível. Tá insano, moleque. Sigo bem calma e vou explanar. Esse cara aí fala, só sabe falar. Minha tropa contando, mano, de milhão. Fala, só de nada show. Pode ir pra, vou pra próxima. 1, 2, 3, 4, 5 reboot. Sigo virando pro alto. E não vou falhar. Todos meus manos rap seguindo meus passos, detalhe do plano. Esse ano eu fico rico, vai parecer que eu assaltei um banco. Tô com o melo do Black Dark, esse The Black, foda-se o branco. É o crime do ano, esse é o crime do ano. Todos meus manos no rap seguindo meus passos, detalhe do plano. Esse ano eu fico rico, vai parecer que eu assaltei um banco. Tô com o melo do Black Dark, esse The Black, foda-se o branco. É o crime do ano. Sua gangue vai chover na bola, mano, não compete nem importa. Puxa uma linha de Chakahara. Deidara, Kakuza, Kisame, Shark Attack. Summer show, rada blow, sweet on go, sente o back. Pique do barão, Akatsuki boados, moleque quebrada de arma na mão. Essa merda já tá apontada, cortou na cabeça desses vacilão. O tubarão tá chapado, semblante de aço cheio de cifrão. Eles falaram, desacreditaram, agora o papi domina a nação. Vocês não sabem o que eu senti. Desde que eu mais amava, me senti sozinha. Criando um mundo de ilusão pra te ter por pé. Esse é meu plano, mano, eu sei que vai dar certo. Me concentrando no plano da lua. Mano, o clipe tá muito Toda essa merda foi só culpa sua. Não vem, cê tá querendo morrer. Então sente esse camui. Tamo metendo a porrada, cada um que carrega sua cruz. Não mexe com a Akatsuki, não mexe com a Akatsuki, não mexe com a Akatsuki.
não mexe com a caixa. O dono do show das marionetes, eu tenho o controle de tudo na mão. Contando cifrão, então que é mais hornete. A cena se repete fazendo 1 milhão. O nosso deserto tá tipo Dubai. É prosperidade na banca do pai. Da areia vermelha, da nuvem vermelha. Sou controlador tipo ninja mais high. Elas querem mais. Ninja no Kenin, trazendo seu fim. Sem peida, sem cai. Eu tô com minha tropa, boneco sem vida, estilo sagaz. Elas não entendem por que eu sou frio, eu sou imortal. Uau, sem coração, yau, yau. Artista explosivo, tipo agressivo, pique terrorista, é Katsu e Brum. Pressão exercida, derrubo sua vila, tô cortando tiro, minha moto faz brum. Eu faço de nave, de espaçonave, descarga, sai fogo, estilo Kadum. Tô voando alto, derrubo de assalto, tripito na asfalto com meu Subaru. É que meu nível já tá muito alto, hoje eu tô do mal. Repilho que é só cria do rap, você paga pau. Se vê manto negro com nuvem vermelha, já sabe quebrar. Explosão brutal. Sobe o volume que cê vai ouvir. O manto da nuvem, seu sangue no dream. O bonde pesado, eu tô com a minha bi. Cê não foi chamado, então vaza daqui. Chamando os camisas, sabe que é safe, fazendo dinheiro que cê nunca fez. É dedo do meio, só fora da lei. Tô como musiquinha, sabe que cheguei. Pô, na sua vila não sobra ninguém. Double renega na vibe do bem. A nossa firma é a dona da vez. Pente lotado de China tem C. China tem C. Pente lotado de China tem C. Baixa a bola que amante sola, avisei pra não vir aqui. Não amola que eu tô pistola, maluco, não quero te ouvir. Fala tanto, acho que me adora, seguir a forma de resistir. Quer zoar, vai ganhar com nós, até de bad com noite. Não dá tempo de se esquivar, do papel bomba escapa ninguém. Tá com ordem nessa vila, quem mandou você vir tretar com tem. Sabe que eu gosto de briga, e a folha tá no ponto de corte. Voando, voando, mirando a clock. Sou o anjo que anuncia a morte. Terra, fogo, vento, água, estilo, raio, só seu letal. Sigo vivendo muito além do tempo, racheira já sabe que é ninja do mal. Cash malote, só quero essa grana, mala lotada de destino final. Sigo vida no corpo, esse jeito marrento, eles seguem dizendo que eu sou imortal. É o ninja bandido, tudo renegado, se chego mascarado, você sabe que é perigo. De olho verde, vermelho, bandana arriscada, só tô pela grana, não ligo. Ex-companheiros, você não encontra, pois não estão vivos. Não, diferencie o amigo e inimigo, que acuso no jutsu é tiro. Ser renegado pra eles é moda. O manto negro sempre é respeitado na vila que brota. Se o clima muda com nuvens vermelhas, já tem na sua porta. E se eu faço ceia, chuva de dinheiras, com noite se joga. Ninguém para a nossa tropa. Shutting guns. Não mexe com a Cats. Não mexe com a Cats. Muito pesado, mano. Muito pesado. Caralho, Muito mano. pesado, irmão. Caralho, Zé, ficou muito bom, ficou muito brabo. Porra, mano. Mano, simplesmente, Caralho, sem palavra, tem que falar. todos, literalmente todos, foram muito bem. Todas as Muito partes bem. ficaram muito Muito boas bem. e, tipo, MH muito bem Rap, elaboradas, Jack, mano. VMZ, Sidney, Mark, VG, TKF, Tarqueiro, Felícia e tal. Mano, foi tudo incrível, mano. Todos, Incrível. tá ligado? Todos chegaram, tipo, pum, teve um, tipo, que chegou, tipo, tá ligado? Acabou a parte de um, e chegou outro, nossa, bomba na Nossa, cara, tá ligado, mano? Nossa, Mano, ficou muito e o bom, clipe, velho. então? Não tem nem o que falar, tá muito bem editado, tá muito foda, mano, tá caralho. muito bom, mano. Posicionamento, edição, as cores. Mano, tá muito da hora. O clipe Pô, tá sensacional, parabéns velho. pra geral, E a tá música ligado, tá mano? muito boa, tá incrível, irmão, incrível. Parabéns aí pra equipe, pra Geek Music. Mano, Porque, mano, tá surpreendente, incrível, muito velho, surpreendente, tá ligado? Muito da Pô, hora. fora do rapaziada. normal, mano. Fora do normal. Merecido esse... Flow de cada um diferenciadinho, muito da hora, mano. É, tá ligado? Cada um teve um flowzinho diferente de todos, assim, tá ligado, mano? É lógico, Muito bom. né? Mano, é isso, mano. Tamo Muito junto, rapaziada. brabo, Se você rapaziada. chegou até aqui, deixa o likezão, se inscreve no canal pra dar aquela fortalecida, tá ligado? Tamo junto. Fui!